sexto lugar, atleta número 28, Ed Lind, Academia Fase 1, treinador Leandro Messa. Em quinto lugar, atleta número 31, Léo Max Luiz da Silva. Em quarto lugar, atleta número 24, Carlos Leandro Medeiros, Academia Hipertrofiando, treinador Léo Araújo. Em terceiro lugar, atleta número 30, Hugo de Moura Ferreira, treinador Carlos Pereira. Em segundo lugar, atleta número 23, Carlos José de Oliveira, equipe ProQuality, unidade extra, treinador Arthur Herculano. O campeão da categoria é o atleta Bruno Moreira da Silva, equipe Vida Ativa, treinador Raim Lê. Preparando para o overall. Vamos fazer o overall do clássico.